Ter uma vida financeira organizada não é coisa de outro mundo, mas sim exige um pouco de atenção e alguns detalhes, um planejamento, uma organização aí passo a passo. Bom, eu resolvi trazer nesse vídeo aqui 7 segredos para você ter uma vida financeira organizada. Então, seguindo todos eles, eu posso garantir que você não vai ter mais problema financeiro. Quer saber quais são? Então me acompanha aí que o vídeo tá incrível. Olá, riqueza! Tá chegando agora aqui no canal? Eu sou Mayara Xavier. Então, olha, já te convido a se inscrever aqui e acompanhar todos os nossos conteúdos. Porque estou aqui para te ajudar a ter uma vida financeira organizada, sucesso financeiro e profissional, tá? É tudo isso que a gente está buscando. Então você não vai se arrepender de acompanhar não só esse vídeo, como todos os outros que a gente já tem aqui e os que estão por vir. Ativa essa notificação aí para não perder, tá bom? Gente, hoje a gente vai falar de uma vida financeira organizada. É quase como um passo a passo, mas não precisa seguir essa ordem aqui. São conceitos importantes para você absorver de um jeito. Olha, anota aí, já cola na frente do seu escritório, no seu computador, no seu celular, no seu guarda-roupa, no seu espelho, para gravar de uma vez por todas. Primeira coisa, um segredo aí para uma vida financeira organizada. Essa pessoa, ela define e cumpre metas de gastos semanais e mensais no seu orçamento. Não é, gente, olha, eu vou gastando, depois eu só anoto e vejo o que que deu. Não é assim, olha, anota tudo que eu tô gastando e no final assim, nossa, gastei tudo isso. Não é isso, é ao contrário. Começou o mês ou tá terminando o mês, sentou lá, definiu, olha, eu ganho X, ganho 3 mil reais. Bom, não posso gastar mais que 3 mil reais. O que que eu faço pra minha vida caber em 3 mil reais e eu dar conta de tudo isso? Bom, vou gastar X em transporte, X em alimentação, X na moradia e você vai definir essas metas, beleza? E aí, o que que você vai fazer? Não só definir. Você vai manter ali, ó, o controle para que o seu mês, de fato, atinja as metas definidas e você feche o mês cumprindo tudo direitinho. Então, isso é um grande segredo da vida financeira organizada. Não é vou gastando e depois eu vejo o que que dá. Primeiro, eu defino metas dos meus gastos mensais e eu encaixo o meu orçamento dentro disso. Combinado? O segundo segredo aqui, essa pessoa de vida financeira organizada, ela não assume compromissos financeiros que ela não pode arcar ou que ela tem dúvida se ela pode. E também, ela não fica aí emprestando cartão de crédito, dinheiro, só pra agradar. Ou seja, ela está consciente das suas possibilidades financeiras e ela só dá o passo que ela sabe que, beleza, tá tranquilo, tá dominado, eu vou dar conta disso. E não é porque a vizinha, a irmã, a prima te pediu um cartão de crédito e você diz assim, poxa, né? Minha prima, a pessoa já tem aquele histórico estranho. Eu já desconfio de pedir cartão de crédito emprestado. Uai, cadê o seu, né? Mas, gente, não empresta. Dinheiro e cartão de crédito são coisas muito pessoais e assim, e eu sempre digo, principalmente pra gente tão próxima e parentes, cara, você não tem que fazer esses empréstimos pensando assim, não, vai dar certo, vai me pagar de volta e tudo mais. Acontece de dar certo? Acontece. Mas sabe aquela coisa assim, ó, vamos evitar? E principalmente, esse segredo aqui diz o seguinte, muitas vezes você não tem a sua reserva ainda montada, você não tem dinheiro, você tá contando com aquilo pra arcar com as suas pendências e você vai lá e empresta um dinheiro que você não tem. Vai que a pessoa demora a pagar, vai que ela não pague. Então, assim, pra assumir uma vida financeira organizada, você tem que assumir compromissos que você pode arcar. E não só pra agradar, e não só pra ser bonitinho, e não só pra impressionar as outras pessoas. Terceiro segredo aqui, essa pessoa que tem uma vida financeira organizada, ela investe sagradamente pelo menos 10% do seu salário todos os meses. Não é uma coisa que você vai fazer de imediato caso a vida financeira esteja desorganizada, se você tem dívidas, mas uma pessoa que tem a vida financeira organizada, ela investe 10% todos os meses. Então é interessante, né? Quarto segredo. Essa pessoa, ela estuda sobre finanças pessoais e ela não delega isso só porque é chato, só porque não quer saber, alguém vai fazer melhor. Não. Ela estuda e ela assume o compromisso da sua vida financeira. A vida financeira saudável depende dela estar de olho, dela entender, dela controlar. Não tem problema se você começar com tempo, olha, já tá tudo organizado aqui, eu vou delegar pra gestão de investimentos, essas coisas assim, mas não porque você não entende. É porque você entende, mas agora você vai delegar por tempo, por eficiência e tudo mais. Ou seja, se você delega porque é chato, você tá dizendo assim, olha, pode fazer o que você bem entender. Se você delegar porque você entende, mas assim, prefere que alguém possa se dedicar a isso, você vai estar, de certa forma, ali de olho, sabendo o que tá acontecendo e não deixando alguém tomar 100% das decisões da sua vida financeira. De jeito nenhum. Não há ninguém no mundo que saiba exatamente o que você precisa, do jeito que você precisa, quais são as melhores decisões pra você. Então, se você assume o compromisso, se você assume isso, a sua responsabilidade e estuda, entende o que tá acontecendo, nossa senhora, show de bola. Quinto segredo,
É planejar as suas compras. E não é aquela coisa, eu compro, depois eu vejo o que, que eu faço para pagar. Não, é se antecipar a essas decisões. Então, poxa, eu quero comprar uma coisa. Eu tô a fim de comprar meu carro, tô a fim de comprar minha moto, tô a fim de fazer essa viagem. Beleza. Quanto custa? O que, que eu preciso para que isso se torne realidade? E aí você faz isso primeiro e depois você vai lá e consome o que você deseja. Então é assim que a gente evita um monte de dívidas, é assim que a gente evita um monte de bagunça financeira, desorganização. É se antecipando e fazendo o que precisa ser feito antes. Então eu vou juntar dinheiro, vou pesquisar quanto custa isso que eu quero, vou guardar esse tempo aqui, vou ver quanto tempo eu levo para guardar. Só que eu vou chegar lá e vou ter dinheiro para negociar, eu vou ter dinheiro para aproveitar uma oportunidade. Eu não vou comprar coisa desesperadamente, vou parcelar, perder de vistas, ver como é que eu pago depois. Depois, contar com juros aí no meio do caminho só porque eu quero. Isso daí é muito birrento, sabe? Menininho birrento, mimado, que tipo assim, eu quero, bato o pé e eu quero agora. Pois é. Pra quem continuar aí fazendo essas birras, com certeza não vai ter sucesso financeiro no final e muito menos uma vida financeira organizada. Então, um segredo aqui da vida financeira organizada é esse planejamento, tá? Sétimo segredo é: usa o cartão de crédito ao seu favor. E assim, se não consegue, já tentou de tudo, não dá certo se relacionar com o cartão de crédito, nem usa. Isso também é um segredo interessante, né? Mas aprendeu a usar o cartão de crédito e usa a seu favor. Passa tudo no crédito pra juntar milhas, mas o dinheiro tá lá na conta já. O que, que a gente faz aqui em casa, gente? Paga tudo no cartão, boleto, conta e tudo mais. O dinheiro já está na conta. A gente vai lá e antecipa pagamentos de fatura pra não acumular, não ficar uma fatura gigantesca, e o dinheiro já tá lá pra ser pago. Então a gente não tá pagando porque a gente não tem dinheiro, a gente não tá empurrando uma dívida lá pra frente, entende? Mas eu tô usando a ferramenta ao meu favor. Então isso é um segredo de uma vida financeira organizada. E o sétimo segredo aqui está sempre em busca de oportunidades para fazer mais dinheiro. Tá estudando, se especializando, se qualificando, observando o que tá acontecendo, focando em ativos, né? Então assim, eu posso investir aqui, eu posso comprar esse livro e melhorar minhas habilidades profissionais dessa forma, vou fazer um curso, criar novas fontes de renda também para não depender só de uma fonte de renda. Então esse segredo é aquele olhar para como é que eu gero mais grana, como é que eu faço mais grana cada vez mais, que eu possa expandir as minhas possibilidades, investir mais, realizar mais sonhos, né, trazer mais segurança e conforto para mim, para minha família. E aí, qual o segredo que você mais precisa colocar em prática hoje? Comenta aqui para mim que eu quero saber, hein? E você tem algum segredinho aí da vida financeira organizada? Compartilha comigo que eu amo ficar sabendo. E a gente se encontra no próximo vídeo. Um beijo. Tchau, tchau.